Pois bem, meu amado, você que está de volta aí à aula da Isaed, no grego instrumental, com o pastor Bruno Pontes, vamos dar continuidade à nossa forma de declinar as palavras né, da primeira declinação grega. Lembrando que sempre que olharmos as declinações, temos que observar as terminações, que são as desinências de caso. Essas terminações vão nos trazer à tona a lembrança daquilo que vem a ser. Né, a, a forma de traduzirmos essas palavras. Entre essas construções, nós agora ficamos com as palavras terminadas em alfa-sigma e em eta-sigma, que na sua maioria das vezes estão colocadas de forma masculina. São palavras de gênero masculino. Né? E aí utilizamos a neanias, que é o nosso paradigma, e profetes, que é o nosso paradigma. Lembrando que quando eu olho para essa palavra, eu tenho que tirar a sua terminação. Se a terminação é alfa sigma, eu tiro aqui, ó. Alfa sigma com a sua desinência de caso, a sua terminação, e é por ela que eu vou me orientar na declinação. E aqui, profeteza, eu tiro esse, que é eta sigma, palavras também do gênero masculino. O que é que eu tenho que ficar atento com relação a essa construção? Nessa construção, eu tenho ela no singular e tenho ela no plural. E aí, eu fico atento a entender e interpretar como ela vai se construir. Ora, se ela está aqui no singular, eu sei que a palavra já se apresenta no nominativo singular. E se ela se apresenta no nominativo singular, a palavra neanias, que significa moço, jovem, rapaz, né? Ela vai trazer para a gente à tona que no nominativo singular ela se repete: alfa, sigma. Neanias, jovem, moço, rapaz. O moço, o jovem, o rapaz. Até porque também é masculino. Se eu encontro o genitivo, por ser masculino, ela vai aparecer neaniu, NEANIU, que significa do rapaz, do moço, do menino. E se eu tenho NEANIU como essa construção, agora eu verifico que ela termina aqui ó, com alfa. E aí, ó, similar, por ser da primeira declinação, dativo, ela vai aparecer aqui, ó, o alfa com iota subscrito. Isso é importantíssimo. Quando eu memorizo isso, facilita a minha forma de verificar se aqui o oh, Neanias é masculino, então quer dizer que é o rapaz. Se é NEANIU, substituindo o genitivo, significa do rapaz. Neania com iota subscrito, quer dizer ao rapaz, ou para o rapaz, para o moço e é dentro dessa construção que eu não posso mais fugir. E aí eu encontro no caso acusativo, e aí ó. Nean-yan, que significa o rapaz, o moço. Só que aí o acusativo indicando que ele é o objeto direto. Perceba que há uma similaridade entre a construção desses paradigmas mudando normalmente no genitivo que vai acompanhar os casos da primeira declinação e os casos da primeira declinação terminadas com sigma, alfa sigma ou eta sigma. O plural, por sua vez, tem uma construção muito interessante, que ela vai seguir a mesma estrutura. Ora, ai neani, ai, os rapazes ou os moços. Neanion! Dos rapazes, dos moços, dos jovens. Neaniais. Aos rapazes. Para os jovens. Aos moços. Está no caso dativo plural. E aí eu encontro. Neanias. E esse neanias, que é a marca aí, ó, do plural, né? Acusativo, que vai se encontrar aqui na nossa construção. E como é que ficaria isso, Pastor Bruno? Neanias pode ser nominativo singular e pode ser acusativo plural. Como é que eu vou diferenciar isso? Pelo artigo. E se não for no artigo, pelo adjetivo que ele acompanha. E isso é importante, porque quando eu olho para essa composição, para que eu não equivoque neste caso específico, eu tenho que olhar com quem ele vai estar tá acompanhando. Tá certo? E aí, o rapaz, do rapaz, ao rapaz, o rapaz, os rapazes, dos rapazes, para os rapazes, rapazes. E aí na leitura, nominativo, genitivo, dativo e acusativo singular da primeira declinação, e nominativo, genitivo, dativo e acusativo plural da primeira declinação da palavra neanis, que é rapaz. Todas as palavras, pastor Bruno, terminado em alfa sigma da primeira declinação, ela se constrói assim? Sim. O grego não tem muito mistério e não existem muitas exceções. Na verdade, essa regra é uma praxe comum. Para todas as palavras terminadas dessa forma. Quando eu olho agora a palavra profetês, que significa profeta, nós temos uma tentação, porque em língua portuguesa, as palavras terminadas com sigma, nós gostamos de pluralizá-la. Mas em grego, as palavras terminadas em sigma, na verdade, em sua maioria, são singulares. E a gente tem que ter cuidado com isso. Ora, como nós vamos declinar, então? A palavra profetês. Que a palavra profetês está construída dentro de uma terminação. Ora, eu olho para a palavra, ela sempre se apresenta no dicionário, né? sempre se apresenta na gramática, no léxico, no seu nominativo singular. Eu vou tirar, já sabendo que a desinência de caso já indica o que, é que ela é. E eu boto aqui, ó. Eita. Sigma, profetês das palavras terminadas em es significa profeta no nominativo singular e não profetas. Aí no genitivo singular, por ser masculino, profetu, que significa do profeta, caso genitivo. Aí ó, tu Profetu, porque é masculino. Daí, no caso dativo, a marca do dativo singular é o iota subscrito. Por terminar em eta. Aqui, ó. Eta com iota subscrito. Tá aí. profetê, Para o profeta. Ao profeta. No caso acusativo, terminado em e, em tem, que significa o profeta ou profeta. Só que está aí no caso acusativo, logo ele é objeto direto, e nominativo profetês, sempre será o sujeito. Se eu traduzir no texto profeta, e aqui eu vou traduzir profeta também. Claro! Só posso perceber isso na língua grega. Ora, se aparecer profetês, eu sei que sempre será sujeito. Porque se aparecer profetem, sempre será objeto direto, porque ele está no caso acusativo. E aí no grego não tem como eu errar. É impossível fazer esse erro, porque a língua não permite uma outra possibilidade do acusativo ser o sujeito. Quando eu olho apenas os substantivos. E aí agora eu pluralizo isso. Vai para o plural. Como é que fica? Profetês, ela vai virar Profetai. Profetai. Que vai ser os profetas. Os profetas. E isso é muito importante. Esse profeta que vai estar aqui, ele é exatamente a forma plural. Mas, pastor, é ai. Não é feminino? Sim. O Ai é feminino num artigo. Mas aqui, a primeira declinação, vai dizer que o ai, tanto para masculino quanto para feminino neutro, todas elas são a sua forma plural de se declinar. Então, ela vai ser ai também. Vai. Isso é outra dica que eu vou passar para vocês. Que significa os profetas. Aqui eu vou ter profeton. Terminação ômega NI. Que quer dizer, olha lá, marca, ó. Lembrando, tom profetom, dos profetas. Ou seja, é uma tabela que vai me mostrar a sua forma genitiva plural. Aí eu vou encontrar agora profetais, que significa aos profetas ou para os profetas. E aqui eu vou encontrar profetas. Profetas. E aí esses profetas, na verdade, são os profetas que vão se encontrar na primeira declinação. O que é que tem de importante lembrar aqui para todas as declinações e para todos os casos assim depreendidos? A primeira dica que eu passo para vocês, que são nossos alunos aqui da Isaed, que essa dica você vai aprender aqui, é que em primeiro lugar, toda forma plural. Ela é a mesma. Perceba comigo. Todo plural da primeira declinação é a mesma. Vai mudar isso? Não. Ela vai ser sempre assim. E isso é importante para você não esquecer do que pode acontecer. E aí eu me lembro que o NIO é acusativo para todas. Todas? Todas. Quando eu verifico isso, eu posso perceber que isso é uma parte comum. Plural são todas as mesmas. Todo dativo singular tem um iota subscrito. E todos os acusativos terminam com ni um no um singular. Então, nós podemos construir, na primeira declinação, uma tabela única. Para tudo isso, eu vou mostrar para vocês. Olha só. Como é que a gente vai fazer nossa tabelinha? A gente bota do mesmo jeito. Nominativo, genitivo, dativo e acusativo no singular e no plural. Aí olha só o que vai acontecer. Fechamos a nossa tabelinha. e nós temos que aprender algumas coisas entre elas o seguinte a marca do dativo sempre será o alfa ou eta com iota subscrito não tem para onde correr o nominativo será sempre alfa eta alfa sigma eta sigma o genitivo será Alfa, sigma, ou então será eta, sigma, e para os casos masculinos, u. E o acusativo singular será eta, ni, ou alfa, ni. An, ou em. No plural, também não muda, porque vai ser a mesma coisa sempre. Ai, no plural, um. No genitivo, as no dativo e as no acusativo. Com essa tabela aqui você consegue e pode construir todas as palavras presentes na primeira declinação terminadas em alfa sigma eta sigma, alfa ou então, eta, como foi visto aqui. Se eu aprendo a fazer isso, eu posso construir de forma muito clara todas as palavras da primeira declinação que nós encontramos aqui. A partir disso, nós vamos agora para a segunda declinação, que é o que eu quero trabalhar especificamente com vocês. Ora. A segunda declinação, ela é ainda mais fácil que a primeira. É mais fácil? Bem mais fácil. Nós vamos pegar dois paradigmas, dois paradigmas importantes. O primeiro paradigma é teos, que significa Deus. Daí vem a palavra teologia, vem a palavra teofonia, teogonia. Teos é Deus, teófilo. E a palavra biblion, biblion significa livro. Nas palavras de segunda declinação, nós só temos duas tabelas. Eita, pastor, na outra a gente tinha quatro. Aqui tem duas. As palavras terminadas em O, Micron, Sigma, ou seja, em Os, são as maiores quantidades de palavras que nós vamos encontrar na Bíblia, no Novo Testamento, no grego Coenê. Essas palavras são masculinas da segunda declinação. É o grupo de palavras que termina com Os. E nós vamos ter o grupo de palavras da segunda declinação que termina com um. Palavras que terminam com um. A maioria dessas palavras são neutras. Neutras, exatamente. E o que é que vai acontecer então? Quando eu pego a palavra teos, eu tenho que fazer como eu aprendi na primeira declinação: ora, eu tiro ceos, vou tirar a desinência de caso. Ou seja, a terminação. E vou construir. Sabendo que ela é no seu singular, no nominativo, essa terminação sempre se repete a partir do nominativo. Ômicron Sigma. Que significa Deus. O Deus. Se eu colocar a terminação micro y tu teu teu significa de Deus porque está no caso genitivo e isso é muito importante para você prestar atenção logo após essa construção nós vamos ter que olhar algumas outras coisas e algumas observações entre elas a ideia do dativo o dativo que indica aquela localização é o objeto indireto, está se referindo a algo ou a alguém, sempre preposicionado. Nós vamos encontrar aqui ó, o ômega e o iota subscrito. Lembrando sempre a marca do dativo é o iota subscrito. Então ficaria aqui, ó, como é masculina, to teu Ao Deus, para Deus. Isso é importante. E no final, teon. Que aí terminou em um. Já lembramos aí que é acusativo, ni, é a marca do acusativo. E isso é muito claro, né? É muito óbvio. A partir dessa construção, nós vamos para o plural. E se o plural, o artigo vai nos ajudar? Se no feminino era raia, terminação, como é que vai ser no masculino? Rói. Ora, se teos quer dizer Deus. Teoi quer dizer deuses, os outros deuses. Se eu tenho teu, eu vou encontrar teon, dos deuses, de forma plural. Lembrando que ômega ni é a marca do plural genitivo. Todo genitivo plural vai terminar em on. Olha só que maravilha, né? E aí eu tenho aqui o dativo. E aí eu, se eu tenho te, oi, te, vai ficar teóis. Olha aí, teóis. Aqui era terrais, masculino da segunda declinação é teóis. As palavras terminadas em os sempre serão teóis. Olha aí. Toys, teóis. Toys, teóis. E no masculino que nós vamos encontrar plural, nós vamos encontrar tu, teus. Essa terminação, os, vai indicar os deuses. Deuses. Então perceba, se aparecer teoi, esses deuses estão no sujeito. E se aparecer teus, esses deuses estão no acusativo e eles são objeto direto, só que está no plural. Todas as palavras terminadas em -os vão seguir essa declinação. A maioria delas são masculinas. e mesmo se for feminina ou neutras, que não é o caso, elas vão ser declinadas nesse paradigma da segunda declinação. E professor, como é que eu vou saber se ela é masculina, feminina ou neutro? O artigo que vai acompanhar a frente, mesmo que seja terminado em -os, ela pode ser feminina e ficaria re- Rodós, por exemplo, que quer dizer caminho. Tes, rodu. Te, rodou. Tem, rodon. Ou seja, ela segue o caso, o número e segue a ideia do gênero. Só que se o gênero mesmo sendo diferente, não segue a declinação. É isso que eu tenho que entender. Segue-se o gênero, segue-se o número, segue-se o caso. Mas a declinação, ó, ela permanece, mesmo que dos artigos sejam diferentes. A outra expressão está em Biblion. Biblion é livro. Só que Biblion é neutro. E ele vai ser diferente das primeiras declinações, porque na primeira declinação segue-se um padrão para o plural. Mas na segunda declinação, o plural das palavras femininas terminadas em os são diferentes do plural das palavras neutras terminadas em on. Ora, se on é a terminação, eu pego a palavra, separo o tema da sua desinência de caso, ficando biblion, e aí eu vou colocar aqui. Se é biblion está no nominativo singular, está então aqui, ó, biblion, quer dizer o livro. Daí eu vou para bibliu, bibliu mesmo sendo neutro, quer dizer do livro, do livro. E aí eu vou encontrar o dativo. O dativo ele é muito parecido. Olha só, é o mesmo. Bibliô, ômega com iota, subscrito. E no acusativo, ele é igual o do masculino. Biblion. Mas, professor, e agora? Para saber qual é o nominativo e qual é o acusativo. O nominativo e acusativo, já que ele é neutro, tó e tó. Veja que o tó no nominativo é acento agudo. E o tó no acusativo é o acento grave. É uma crase que vai ser colocado aí nessa observação. né? Eu vou dizer crase para facilitar para você lembrando que o acento é grave. Né? Quando nós vamos para o plural. Aí tem uma pequena diferença. Lembrando que quando eu olho o nominativo singular, a marca do plural neutro, como eu já falei para vocês, é o alfa. Então se eu tinha biblion como livro, Biblia quer dizer o quê? Livros. No nominativo singular, teria a função de sujeito, ficaria Biblia. Depois eu encontro no genitivo a marca do genitivo plural para todos. É ômega ni, ou seja, nós vamos ficar com biblion. E aí com biblion eu identifico isso de forma muito clara. No plural segue-se o mesmo padrão, bibliois, para identificar o dativo plural. E o acusativo ele é igual ao nominativo plural, ficando biblia também. E como é que ficaria isso então? As palavras do no nominativo singular da segunda declinação, se for em os são masculinas, se for em um, a maioria são neutras. E ficaria como deus, de deus, para deus, deus. Deuses, dos deuses, dos deuses, para os deuses. Deuses. O livro. Do livro. Para o livro. O livro. Livros. Dos livros. Aos livros ou para os livros? Livros. Então nós temos, inclusive, falamos grego o tempo todo. Me dê a sua Bíblia. A Bíblia, olha só, terminação em alfa marca do quê? Do nominativo ou do acusativo plural neutro da segunda declinação. E aí ficaria o quê? Bíblia. Olha só que bonito! Então aí nós aprendemos como é a construção das palavras que terminam na segunda declinação. E se fizermos uma tabela semelhante a essa, nós não vamos ter também dificuldade para as palavras de segunda declinação. Porque elas vão seguir esse mesmo paradigma aqui. Como é que vai funcionar? Nós vamos pegar isso aqui e botar: ó, nominativo, genitivo, dativo e acusativo. Vamos ter aqui as palavras no singular. Vamos tê-las no plural. Aí, ó. Fechamos a nossa tabelinha. E você que está aí do outro lado me acompanha fazendo a sua também. E aí a gente vai fazer da seguinte forma. Ora, no nominativo singular, ou é os, ou é um. O genitivo é o mesmo. O, o dativo é o mesmo. Ômega Cunhota subscrito. E o acusativo é o mesmo. Para os dois. Olha só como é mais simples do que da primeira declinação. Porque o grupo de palavras, a quantidade de palavras da segunda declinação, masculinas e neutras, né? apesar de serem muitas, mas elas se declinam apenas dessa forma. Não existe uma outra tabela para a segunda declinação. Com essa tabela aqui, você pode né, declinar todas as palavras da segunda declinação. E no plural, vamos ter apenas uma pequena alteração. Se for masculino, vai ficar o quê? ROI. E se for neutro? ALFA. Se for genitivo? ON. Se for dativo? OIS. E se for acusativo, se for masculino é us e se for neutro é alfa. E olha só como é que nós vamos fazer isso? Dessa forma, como foi falado aqui, nós tivemos aqui a palavra "doxa, que significa glória Hamartia que significa pecado. Nós vimos a palavra ágape". Que significa amor. Vimos Neônias, Neanias. neanias que significa jovem, moço, rapaz. E vimos a palavra profetês. Olha só. Profetês. E aqui nós encontramos. E trabalhamos com a palavra theos que quer dizer Deus, e a palavra Biblion. O que é que eu tenho que entender? Olha só, aqui eu tenho as palavras terminadas em alfa, aqui as palavras terminadas em alfa. Esse grupo de palavras aqui vai se declinar igual a Hamartia, as terminadas em. Épsilon alfa, iota alfa e ρ alfa. Doxa para todas as outras terminadas em alfa. Ágape, aqui eu tenho o eta. Palavras terminadas em eta, segue dessa forma. Neanias, terminadas em alfa sigma. E profetês, terminadas em eta sigma. Profetas. Olha aí que maravilha. E aqui, na segunda declinação, nós temos todas as palavras terminadas em os. E aqui, Biblion, todas as palavras terminadas em um. Que poderia ser, inclusive, tecno, como criança. Tecno. E teos, com a palavra logos. Que significa palavra. E a partir dessa concepção que eu tiro sempre a terminação das palavras e eu posso construir qualquer um dentro desses paradigmas. E aí a gente verifica as palavras de primeira declinação terminadas em alfa eta. Primeira declinação terminada em alfa, sigma, eta, sigma. E na segunda declinação as palavras terminadas em omicron, sigma, os. Ou terminadas em omicron, ni, que é um. E aí a gente pode construir todos os grupos de palavras dessas classes. Agora que você entendeu os nossos casos e de declinações, pode já procurar as palavras na Bíblia dessa forma e começar a identificar qual é o número, se é singular e plural, qual é o gênero, se é masculino, feminino e neutro, e qual é o caso, se é nominativo, genitivo, dativo e acusativo para todas as palavras da língua grega. Então, que Deus abençoe a todos, nos encontraremos daqui a pouco e os alunos da Isaed começam a copiar e já fazer sua própria tabelinha para começar a sua tradição. Até a sua próxima aula. thank <music> you